E fala, galera, beleza? Que eu já aqui trazendo vocês mais um vídeo bom, galera. Eu tô trazendo pra um vídeo aqui. E bom, o que eu vim fazer nesse vídeo? O quê? Bom, eu vim pedir pra vocês aqui, pra vocês divulgar o canal, porque a gente tá, tipo, a 10 subs dos 200, né, mano? E, mano, esse é um sonho que eu tenho, tipo, desde o primeiro vídeo do canal que foi excluído. Tipo, eu comecei tudo na brincadeira, agora eu tô levando a sério, né, mano? Por quê? Porque isso que me motiva. Isso não. Vocês que me motivam a trazer mais vídeos. E, bom, eu quero muito que vocês divulguem aí o canal, mano. Porque, sério, isso daí é um sonho que eu tenho desde não sei quantos anos. Só pra, tipo, eu comecei tudo na brincadeira, agora eu tô levando a sério. Tipo, eu mudei muito, tá ligado? Pelo canal. Então, sério, eu quero que vocês divulguem o canal. E, bom, agora eu esqueci o que eu ia falar. Ai, bom, agora eu não lembrei o que eu ia falar. Bom, sério, vocês que me motivam a trazer mais vídeos. E bom, como eu já disse, não é bom. Eu só ligo, tipo, eu não ligo pra números, tá ligado? Eu não ligo pra números. Eu ligo pros verdadeiros amigos e os verdadeiros aliados, porque sem, que no caso isso é vocês, né, mano? E, bom, eu ligo, tipo, eu não ligo muito pra mim, eu ligo mais pra vocês do que pra mim mesmo. Então, tipo, isso é sério, eu não tô brincando, não tô falando mentira, nada. Mas vocês que me motivam, é por isso. Então é por isso que eu tô aqui hoje. É por isso que eu tô aqui hoje como eu tô. E é isso, galera. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e tchau. Fui!